No dia 22 de fevereiro de 2024, o vice-presidente e ministro do Desenvolvimento, Indústria, Comércio e Serviços, Geraldo Alckmin, juntamente com o presidente da República, Luiz Inácio Lula da Silva, anunciaram em Brasília o lançamento do Plano Nova Indústria Brasil. Com um aporte financeiro significativo de 300 bilhões de reais, o objetivo principal do plano é revitalizar e fortalecer as indústrias do país até 2026, atrelando os principais desafios públicos, sociais e privados a um novo patamar de parceria e modernização. O plano prevê uma série de medidas. Em destaque, os subsídios e investimentos públicos que colocam o Estado como protagonista e parceiro da iniciativa privada. Uma das estratégias-chave é a concessão de linhas de crédito favoráveis, visando permitir que as empresas assumam serviços e obras do novo Programa de Aceleração do Crescimento, o PAC, além de competir por contratos de compras governamentais. Com isso, espera-se não apenas impulsionar a economia nacional, mas também criar oportunidades para expansão e modernização das indústrias brasileiras. Confira a seguir imagens da solenidade e lançamento. Nós ficamos, presidente Lula, 7 anos sem ter nenhuma reunião do Conselho Nacional de Desenvolvimento Industrial. E esta já é a segunda reunião, do seu governo. O presidente Lula é um homem compromissado com a indústria, que sabe que não tem desenvolvimento mais forte sem ter uma indústria forte. Aliás, a sua origem é a indústria. Trabalhador da indústria, formado pelo Senai, Luiz Marinho, diplomado pelo Senai, se acidentou numa indústria metalúrgica, líder dos trabalhadores do setor industrial. Então, nós vamos, quero dizer, da satisfação de nos encontrarmos aqui no CNDI. Nós temos no CNDI 20 ministérios, mais o BNDES. Temos 21 entidades, do setor produtivo, mais 16 da sociedade civil, mais 16, convidados. 6 missões: segurança alimentar, complexo da saúde, cidades, produtividade, indústria verde, descarbonização e defesa. E uma indústria inovadora. A nova indústria, a neoindustrialização, é inovadora, ela é verde, é sustentável, é exportadora e ela é competitiva. Então, da indústria inovadora, eu queria destacar os 300 bilhões de reais que o Mercadante vai detalhar melhor, mas que é importantíssimo para o desenvolvimento industrial. Nós temos aí praticamente 182 bilhões na questão de crédito, nós temos também na área da pesquisa, nós temos um conjunto aí de recursos para a indústria. Paulo Clias, doutor em economia e especialista em políticas públicas e gestão governamental do governo federal, comenta sobre a nova política industrial. O programa Nova Indústria Brasil, pretende ser um processo de retomada, do processo de industrialização do Brasil, que foi, bastante afetada negativamente ao longo das últimas décadas pela perda da participação da indústria no conjunto das atividades econômicas, a chamada desindustrialização. Bom, esse programa é um programa bastante ambicioso, ele está montado com base nas metodologias mais contemporâneas, né, de planejamento industrial, de planejamento governamental, onde então são definidas missões, né, quer dizer, são grandes áreas, grandes setores que passam a ser considerados prioritários, estratégicos,
para a chamada neoindustrialização, quer dizer, a ideia de não apenas recuperar o que foi perdido ao longo do tempo, mas também apostar em áreas de inovação, tá certo? Que, nas quais o Brasil pode se revelar bastante competitivo, tá certo? A questão do financiamento desse processo de retomada da indústria tem alocado para esse primeiro, para essa primeira etapa, né, no terceiro mandato do presidente Lula, um montante de 300 bilhões de reais a serem financiados pelo BNDES, o Banco Nacional de Desenvolvimento Econômico e Social, a FINEP, que é uma empresa pública voltada para financiar ciência e tecnologia, e pela Embrapi, uma outra empresa pública mais voltada para projetos de inovação. Esses 300 bilhões são claramente insuficientes para um projeto que se pretenda efetivamente capaz de resolver esse atraso e superar esses gargalos todos que a economia brasileira enfrentou, fundamentalmente pelos anos em que a austeridade fiscal, né, e a liberalização completa foi a regra, né, dos governos que passaram. Então, apesar de ser insuficiente, quer dizer, é uma primeira medida, e o presidente Lula, em algum momento, vai ter que fazer uma opção, né, de flexibilizar justamente os rigores da austeridade para oferecer ainda mais recursos públicos para o financiamento desse importante processo da recuperação da importância da indústria na nossa sociedade. Aroaldo Oliveira da Silva, diretor executivo do Sindicato dos Metalúrgicos do ABC, explica a abrangência social do novo plano. No último dia 22, o governo federal lançou a nova política industrial, chamada Nova Indústria Brasil. E diferente das outras políticas industriais, essa tem uma inversão na lógica, porque ela não discute a indústria como um fim em si mesmo. Ela discute a reorganização da cadeia produtiva e das cadeias de valores a partir das demandas sociais. Então, para isso, o governo organizou 6 grandes missões que estão linkadas com essas demandas da sociedade. Então, essa nova política industrial está de frente para encarar todos os problemas da demanda da sociedade, né, criando emprego de qualidade, criando renda de qualidade. Sabe, a consequência do ato que nós estamos discutindo, que é muito importante para o Brasil, que a gente volte a ter uma política industrial como o mundo exige hoje e que a gente possa superar de uma vez por todas esse problema do Brasil nunca ser um país definitivamente grande e desenvolvido. Em síntese, a nova política visa aprimorar diretamente o dia a dia das pessoas, fomentar o avanço produtivo e tecnológico, elevar a competitividade da indústria nacional, orientar os investimentos, gerar oportunidades de emprego de qualidade e fortalecer a presença qualificada do Brasil no mercado global. Reportagem de Natália Araújo, edição de vídeo Gabriel Marx, edição de áudio Estúdio Fortes.